Bom, galera, e o golpe tá aí, cai quem quer, né? Você lembra aquele estúdio? Fnatic, né? Não, Fantastic. Fnatic é o time de esportes. O estúdio Fantastic, que fez aquele golpe The Day Before? Pois é. Eles fecharam né, o, o jogo e lançaram um novo Kickstarter, chamado Escape Factory. Eles cancelaram esse e já anunciaram outro. Que chama agora Itens. Olha aqui, ó. A Fantastic cancelou a campanha Kickstarter do jogo, tá? Escape Factory, sendo mais um episódio no percurso problemático do estúdio. É, e falou: o cancelamento foi justificado pela falta de interesse no projeto. Deixa eu ver se tem aqui o link do que eu queria ver. Eles mesmo publicaram falando que cancelaram o. por causa de questões financeiras, porque ninguém quis né, colocar. Aí falou aqui: Fantastic afirma que, embora o jogo fosse promissor, era improvável o objetivo finance... financeiro fosse alcançado. Como resultado, eles adiaram a produção do jogo sem agariar nada. Entretanto, ao mesmo tempo que anunciou o abandono do jogo, Escape Factory revelou um novo projeto, um jogo de ação e terror chamado Itens, a herança. Segundo a empresa, esse novo título responde diretamente aos pedidos da comunidade, sendo uma mudança de estratégia para atender os interesses dos jogadores. A Fantastic também vai lançar jogos em dispositivos paralelos e tal. Então, quem ajudar nisso aí já sabe, né, gente? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Nunca alguém tem que ajudar mais esses caras aqui a fazerem nada. Nada. Tá? Só que é... De novo, cara de mais um golpe. Não caiu nesse golpe, ok? Mas tá aí, né? Só dou... já avisado para que se passar na sua frente esse jogo, e você se interessar por alguma razão, saiba que é desse estúdio.